Hey, Minnie, push, Minnie, push. Push, Minnie. Push. Push, Minnie. Push. Push, Minnie, push. Push it. Push, Minnie. Go, go. Push. Push, Minnie. É 4 horas, Minnie. Não, 4. Sabe como ela daqui? Aqui era 2h15, aqui era 11h20. It's coming. Aí agora. Push, hora de lá. Push. Come in. Tá saindo. Ó. Tá saindo. Push, Minnie. Push. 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 Push, Minnie. Push. Push, Minnie. Push, Minnie. Push it. Push it. Vai, Minnie. Vai, Minnie. Vai. Vai, Minnie. Push. Tá botando força aqui pra ela. Push, Minnie. Push it. Push it. Vai, Minnie, vai. Push, Minnie. Push. Push, Minnie. Push. Push, Minnie. Push, Minnie. Push. Push. Yes, Minnie. Push, push, push. Arrumar a cozinha. Push, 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 push. Vem, Minnie. Vai, Minnie. Tadinha, tá agarrado. Ele tá agarrado? Assim, tá demorando mais um pouco, né? Tu quer, Minnie? Push. Dá pra ver a posição dele? Não. Vai, yes, Minnie. Push. Push. Push, Minnie. Push it. Push, Minnie. Come in, Minnie. Go, go. Go, Minnie. Go. Come in. Vai. Vai, Minnie. Vai. Push, Minnie. Push, Minnie. It's coming. Push, Minnie. Push. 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 Push, Minnie. Vai, Minnie. Vai. Deita, vai. Vai. Yes, Minnie. Yes. Yes, Minnie. Yeah, Minnie. Yeah. Saiu. Tá saindo, Minnie. Yeah, Minnie. Vai, Minnie, força. Push, Minnie. Push. Tadinha, tá cansada. Push, esse Minnie. Deu pra... Não tem como puxar, não. Tem não, tem que deixar. Push, não, Minnie. Ele... Vai, Minnie, força, Minnie. Push. Push. Push, Minnie. Push. Vai. Vai, Minnie. Push. Push, Minnie. Push. Vem. Eu vou tentar puxar, velho. Vem. Vê se ela levanta, ela faz mais força, não. Ele tá tentando brincar com a placenta, ó. Vai, Minnie. Puxa, Minnie. Vai, Minnie. Yes, Minnie. Yeah. Vai. Tira, vai. Vai, Minnie. Vai, Minnie. Yeah, Minnie. Rasgou já? Rasguei. Yeah. Vai, Minnie. Ela tinha cansado. Tinha, né? Pronto, Minnie. Pronto, Minnie. Agora. Esse é menorzinho, ó. Pronto, vai cortar agora. Pronto, tá respirando. Que fedor! Ah! Imagino. Pronto, Minnie. Cuida desse aí, cuida. É, tá respirando já. Ó, vem ver a cabecinha dele, tá? Ó, ó, ele respirando, ó, ó. Ó, abrindo já a boquinha. Tá vendo? Ô, Fernando? Oi. Eu entrei no chat, o que que eu faço agora? Pera aí um pouquinho que eu vou te ajudar. Deixa eu só acabar aqui. Deixa ela acabar. Não, bota, bota o 45. Ela comendo a placenta, Ediva? É. 45. A venta dela come tudinho. Olha, é tudo muito bonitinho. É. É um pouquinho antes de 45, tá? Mas tudo bem.
Estava 5 minutos já pela.